Final da bolsa, é o depois, né, da bolsa, né? Então o final dela, o resultado foi esse. Ela era uma bolsa marrom clarinha, né? Ela estava toda suja, feia. A alça dela era pequena, tá vendo? Aqui eu coloquei um design aqui, aumentei 10 centímetros aqui na alça, né? Porque a cliente, ela tem o ombro mais largo aqui, um braço maior, então ela queria um espaço aqui. Então não foi feito só a pintura, né? Foi a pintura com uma modificação na alça, né? Eu fiz uma ampliação e fiz um design todo enroladinho, tá vendo? Todo enroladinho, pensa assim, enroladinho. Eu fiz, coloquei o aumento e fiz um enroladinho, tá vendo? Ficou bonito, tá vendo? Ficou diferente, ficou a bolsa toda. Tá aqui, ela toda pretinha, ó. O cinto, o zíper, tá vendo? Tudo pretinho também. Tá, né? Toda bege. Tá vendo? É uma bolsa bonita. É da Antonella essa bolsa.